Olá, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu venho trazendo aqui para vocês o passo a passo dessa flor linda e maravilhosa. Essa flor aqui, pessoal, já tem vídeo aula dela em diversos canais aqui na plataforma do YouTube. Hoje eu venho trazendo ela aqui do meu jeitinho porque, pessoal, eu vou precisar dessa flor para aplicação de um lindo jogo de cozinha que eu tô preparando aí para vocês e logo logo o passo a passo vai sair aí no canal então eu estou utilizando essa flor para aplicação desse jogo de cozinha então por isso que eu vou estar tá gravando ela aqui também na minha versão pessoal aqui para essa flor eu utilizei a pérola número 8 olha que linda que fica essa flor ela é uma flor é, não é muito alta né é uma flor mais rasteirinha muito bonita Vou também durante essa aula ensinar para vocês o passo a passo desses botões aqui também, porque a gente vai precisar também nessas peças que eu vou trazer para vocês. Então já vou aproveitar esse vídeo e vou gravar a flor, os botões e essas folhinhas aqui, porque aí vai ser essas apl as aplicações que eu vou estar tá utilizando nesse jogo de cozinha que eu estou preparando aí para vocês. Então durante o vídeo eu vou ensinar para vocês. Três passo a passo, o passo a passo da flor, das folhinhas e desses botões maravilhosos. Durante essa aula eu vou estar tá utilizando os multicores da Crochética e a cor da flor é essa cor aqui, ó, vermelho e bordou. É um fio, pessoal, muito macio, ele é 100% algodão, esses multicores da Crochética E para as folhinhas eu vou estar tá utilizando o verde folha, que é isso aqui, ó. Para vocês que querem adquirir esses barbantes da crochética direto da fábrica, na descrição desse vídeo está todos os contatos da fábrica dos barbantes crochética. Eles enviam para todo o Brasil e o melhor de tudo é que não precisa de CNPJ para vocês adquirir. Agradeço de coração se vocês entrarem em contato com eles e dizer que viu aqui no meu canal. Então entrando em contato com eles, diz assim: "Vi lá no canal da Domingos Crochê, que eu vou ficar muito, muito agradecida". Durante essa vídeo aula também eu vou precisar da agulha 3 meio milímetro, que vai ser ela que eu vou estar tá fazendo aqui a minha aula de hoje, e uma tesourinha para fazer os arremates. Como eu falei para vocês aqui, na flor eu utilizei a pérola número 8. Mas antes de eu começar aqui a videoaula com vocês, eu quero convidar todos que ainda não é inscrito aqui no meu canal a se inscrever. Ativa também o sininho das notificações no modo todos, porque assim toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal, o YouTube já te notifica em primeira mão. Deixa aí também o teu joinha e no finalzinho do vídeo deixa aí também o teu comentário que eu vou amar ler aí os comentários de todos vocês. Agora vamos para a nossa aula de hoje. Vamos começar a nossa videoaula de hoje. Eu vou começar aqui com o anel mágico, mas se vocês não souber fazer o anel mágico, vocês podem fazer cinco correntinhas e voltar na primeira correntinha com um ponto baixíssimo e assim fechar é, o anelzinho. Aí para vocês também começar. Eu vou iniciar aqui ó com o anel mágico. O anel mágico que eu faço é desse jeito aqui, trago a linha, venho aqui com minha agulha, puxa aqui a minha linha. Solta aqui a laçadinha, e aqui eu vou subir uma, duas e três correntinhas. Subi as três correntinhas, vou puxar aqui um pouquinho desse fio para fechar esse anelzinho mágico. E aqui dentro desse espacinho, eu vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Eu vou fazer aqui um total de 15 pontos altos. Se eu contar com essas três correntinhas, eu vou ficar no total de 16 pontos altos. Então, eu vou fazer 15 pontos altos. Aí, eu conto com as correntinhas, eu fico no total de 16 pontos altos. Prontinho, fiz aqui os meus 15 pontos altos. Contando aqui com essas três correntinhas que eu iniciei, eu fiquei no total de 16 pontos altos. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 11 12 13 14 15 16 pontos altos agora que eu terminei os 16 pontos altos eu vou puxar aqui ó essa laçada inicial para fechar aqui esse anel mágico desse jeito aí eu vou vir aqui pessoal vou contar uma duas e três na terceira correntinha eu vou fazer um ponto baixíssimo agora esse primeiro ponto aqui eu vou fazer uma correntinha duas três e quatro correntinhas. Nesse primeiro intervalo eu vou fazer quatro correntinhas, porque a primeira correntinha vai servir de altura de um ponto baixo. E três correntinhas vai ser alcinha assim, aqui. Então, fiz as quatro correntinhas, eu vou pular um ponto, venho no segundo, e faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer três correntinhas. Fiz três correntinhas, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto baixo. Faço uma, duas e três correntinhas, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto baixo. Três correntinhas, pulo um ponto no próximo, ponto baixo, novamente, três correntinhas, pulo um ponto, no segundo eu prendo com um ponto baixo, três correntinhas, pulo um ponto, venho no segundo e faço um ponto baixo, três correntinhas, pulo um ponto, venho aqui no segundo e faço um ponto baixo, agora eu vou fazer três correntinhas. Vem aqui, ó, bem nesse intervalinho aqui dessa correntinha. Na primeira correntinha, eu venho e fecho com um ponto baixíssimo. E fica assim, pessoal. Aqui eu fiquei no total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito alcinhas. Então, eu fiquei com oito alcinhas na segunda carreira. Agora que eu fiz essa repetição, vou vir aqui com minha agulha dentro desse espacinho e vou fazer um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, eu vou subir uma correntinha, laço a agulha, volto no mesmo lugar e aqui eu vou fazer quatro pontos altos: o primeiro, segundo, terceiro e quarto ponto alto. Então, fiz quatro pontos altos nesse espacinho. Terminei, eu faço uma correntinha, volta aqui no mesmo intervalinho e prendo com um ponto baixo. Venho agora para esse espacinho da frente faço um ponto baixo, subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e aqui eu vou fazer quatro pontos altos, o primeiro, segundo, terceiro e o quarto. Fiz quatro pontos altos, eu vou fazer uma correntinha. Eu volto no mesmo lugar, no mesmo intervalo e prendo com um ponto baixo. Passo o próximo espacinho, faço um ponto baixo. Subo uma correntinha. E aqui eu vou fazer quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Fiz quatro pontos altos, eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e prendo com um ponto baixo. Nesse espacinho da frente, eu vou fazer a mesma repetição: um ponto baixo, uma correntinha. E aqui eu vou fazer quatro pontos altos. Faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e prendo com um ponto baixo. Faço nesse próximo intervalinho, faço um ponto baixo, subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço mais quatro pontos altos. Uma correntinha, volto no mesmo espacinho e prendo com um ponto baixo. Terminei, já passo aqui para a próxima alcinha, faço um ponto baixo. Subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço quatro pontos altos. Quatro pontos altos. Faço uma correntinha, volto no mesmo espacinho e faço um ponto baixo. Venho no espaço da frente, faço um ponto baixo, subo uma correntinha, volto no mesmo intervalo e faço mais quatro pontos altos. Terminei, eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Nesse intervalo da frente, na última alcinha, eu faço uma, um ponto baixo, subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e vou fazer quatro pontos altos. Quatro pontos altos. Desse jeito, pessoal, ficou essa primeira carreira. Para finalizar, eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e prendo com um ponto baixo. Agora, pessoal, que eu terminei toda a minha carreira, eu vou vir com minha agulha agora de trás para frente. e com essa alcinha aqui, ó, vou deixar ela aqui reservada e vou vir com minha agulha de trás para frente, ó, entre este ponto baixo e entre entre esse ponto baixo e entre esse ponto baixíssimo, ó. Então, vou vir com minha agulha aqui de trás para frente nesse espacinho e vou puxar essa laçada inicial aqui para trás. Pego essa alcinha e puxo aqui pro lado de trás. Desse jeito, ó. Depois disso, eu vou fazer aqui. Vou pegar a alcinha e vou fazer uma correntinha. Essa primeira correntinha vai servir de altura de um ponto baixo. Então, vou precisar de mais quatro correntinhas. Fiz aqui no total de cinco correntinhas. A primeira eu não vou contar, porque ela vai servir de altura de um ponto baixo. E fiz mais quatro correntinhas... Para servir aqui de base para a próxima carreira, depois disso eu vou vir aqui. Ó, tem esse ponto baixo e tem esse aqui. Ó, vou pegar essas duas alcinhas aqui, pessoal. Essas duas alcinhas, desse jeito. Ó, peguei as duas alcinhas do ponto do ponto baixo, então aqui eu faço um ponto baixo. Faço agora quatro correntinhas. Venho aqui pro próximo espacinho, ó. Nesse espacinho aqui. Pegando essas duas alcinhas aqui do ponto baixo. Ó, desse jeito, ó. Peguei as duas alcinhas do ponto baixo. E aqui eu faço um ponto baixo. Faço novamente quatro correntinhas. Venho pro próximo espacinho. Pegando aqui essas duas alcinhas do ponto. Do ponto baixo, né? E aqui eu faço um ponto baixo. Novamente, eu vou fazer quatro correntinhas. Venho para esse intervalinho aqui, ó, e pegando essas duas alcinhas aqui do ponto, eu faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Venho para esse espacinho da frente, pegando essas duas alcinhas do ponto, eu faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Venho para esse intervalinho aqui, ó. Pega nessas duas alcinhas aqui do ponto baixo. Eu faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Venho aqui. Nessas. Pega nessas duas alcinhas aqui do ponto baixo. E faço um ponto baixo. Agora eu faço quatro correntinhas. Vem aqui, ó, naquela primeira correntinha que a gente iniciou e prende com um ponto baixíssimo. E olha como ficou essa carreira, pessoal. Aqui a gente ficou com oito alcinhas novamente, oito alcinhas assim, ó, de quatro correntinhas na parte aqui de trás. Agora que eu fiz aqui as oito alcinhas, eu vou vir aqui, ó, dentro do leque agora, dentro do leque e faço um ponto baixo subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e aqui eu faço cinco pontos altos agora, cinco pontos altos, cinco pontos altos. Fiz os cinco pontos altos, eu faço uma correntinha, volto no mesmo espacinho e prendo com um ponto baixo. Venho agora para o próximo espaço, faço um ponto baixo. Subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço cinco pontos altos. Fiz os cinco pontos altos, eu faço uma correntinha, volto no mesmo espacinho e prendo com um ponto baixo. Prendi com um ponto baixo, eu já passo para o próximo espacinho e também faço um ponto baixo. Subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço cinco pontos altos. Cinco pontos altos faço uma correntinha. Volto no mesmo espacinho e faço um ponto baixo, prendi com um ponto baixo. Eu venho aqui no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Já subo uma correntinha e faço cinco pontos altos, cinco pontos altos. Uma correntinha, volto no mesmo intervalinho e prendo com um ponto baixo. Já passo pro próximo ponto, faço um ponto baixo. Subo uma correntinha e vou trabalhar aqui cinco pontos altos. Eu tô fazendo, pessoal, essa flor completa para vocês, porque aqui é rapidinho a gente faz. Então, eu prefiro acompanhar até o final da carreira, porque é rapidinho. Agora eu faço uma correntinha, volto no mesmo espacinho e prendo com um ponto baixo. Terminei por aqui para a próxima alcinha e faço um ponto baixo. Subo uma correntinha e volto no mesmo lugar e faço cinco pontos altos. Cinco pontos altos terminei, eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Prendi com um ponto baixo, já passo aqui ó, para dentro do próximo alcinha e faço um ponto baixo. Subo uma correntinha, volto no mesmo espaço e aí o que eu faço é cinco pontos altos. Faço uma correntinha, volto no mesmo intervalinho e prendo com um ponto baixo. Passo pro próximo espacinho, faço um ponto baixo, subo uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço cinco pontos altos. Fiz aqui os cinco pontos altos, essa aqui é a última alcinha, agora eu vou fazer uma correntinha, um, uma correntinha, né? Volta aqui no mesmo espacinho e aqui eu prendo com um ponto baixo. Terminei, pessoal, esse ponto baixo. Eu vou vir aqui, ó, bem onde eu iniciei aqui, com aquele ponto baixo. Eu vou vir aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui eu posso cortar esse fiozinho, puxa ele aqui pra frente, venho com minha agulha aqui de trás para frente, ó, no mesmo lugar que eu fiz o ponto baixíssimo, eu venho com minha agulha de trás para frente, pega essa laçadinha e puxa aqui para trás, desse jeito, ó. A flor está pronta, agora é só fazer os arremates. Os arremates da minha peça. Eu faço assim, ó: divido esse fio, ele é um fio ser divido em duas partes, três fiozinhos para cada lado. Venho com minha agulha pegando uma laçadinha dessa do ponto, puxo uma alcinha dessa aí, aqui eu faço três nozinhos: o primeiro, o segundo e o terceiro nozinho. Aqui essa primeira laçadinha já vou aproveitar e com ela já coloco aqui a pérola. Então, eu divido aqui, pessoal, esse fio em duas partes novamente, três fiozinhos pra cada lado. Venho com minha agulha aqui, ó. Aqui tá aquelas três correntinhas que a gente iniciou. Depois daquelas três correntinhas, tem um ponto alto bem na frente. Então, entre as correntinhas e o ponto alto, eu venho com minha agulha e vou puxar aqui uma laçadinha dessa do fio. Peguei aqui e puxo uma laçadinha dessa do fio. Agora, pessoal, vou passar essa alcinha por essa pérola, ó, por dentro da, da pérola. Vou colocar aqui e aqui puxa, ó. Aí, aqui, pessoal, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui, ó, no oitavo ponto, eu venho, coloco a minha agulha de trás pra frente e puxo essa laçadinha para trás. Aqui, eu ajeito a pérola pra ficar bem no meio aqui, ó. E faço três três nozinhos aqui atrás, ó, o primeiro segundo e o terceiro. Eu vou fazer só mais um, porque, né, aqui é o início da flor. Então, para não correr o risco de se soltar. Quatro nozinhos, e aqui eu posso cortar e a flor está pronta, ó. Olha que linda que ficou essa flor. Fiz aqui duas para mostrar para vocês. Olha que lindeza de flor, pessoal. Muito, muito bonito, né? E bem rapidinho da gente confeccionar. Agora, pessoal, eu vou fazer aqueles botões, né, pra gente também utilizar na aplicação. Já vou aproveitar e deixar aqui as duas videoaulas juntas. Bem... Aqui esses botões que eu faço, pessoal, eu sempre deixo aqui um pedacinho de fio, né? Sempre começa um pouquinho a mais de diante, porque esse pedacinho de fio aqui eu já utilizo e quando for fazer a aplicação na peça, aí eu volto costurando aqui com esse mesmo fio para não ficar a diferença. Então, essa parte aqui sempre eu costuro. Então, vou deixar aqui um pedacinho de fio, mais ou menos aí, 40 cm de fio. E aqui eu vou vir, vou fazer uma prime a primeira laçada inicial no meu fio. E vou subir uma correntinha, uma correntinha, duas, três, quatro, 5 seis, sete, oito, nove, dez, 11 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Fiz aqui 20 correntinhas. Agora, eu vou vir aqui e vou voltar na quarta correntinha, ó. Vou pular uma, duas, três, volto na quarta correntinha, e aqui eu vou fazer um ponto alto, laço a agulha, volto no mesmo lugar, faço um ponto alto, laço a agulha, volto no mesmo lugar, faço outro ponto alto, e no mesmo intervalinho, eu faço mais um ponto alto. Aqui eu fiquei com cinco pontos altos contando aquelas três correntinhas como um ponto alto. Então fica as três correntinhas que servem de altura de um ponto alto e mais quatro pontos altos normal. Aí contando com as correntinhas cinco pontos altos. Agora aqui eu faço uma correntinha para travar esse fio e não desmanchar e posso cortar aqui. Eu corto aqui, pra ser um pedacinho grande para poder também depois a gente fazer um arremato. A primeira parte aqui do botão já tá pronta. Agora eu vou para a segunda parte. Aqui também eu vou deixar um pedacinho grande aqui no fio. Ó, desse jeito aqui, mais ou menos. Deixar um pouquinho aqui para depois a gente fazer os arremates. Então, vou fazer aqui uma laçadinha inicial. Deixei aqui um pedacinho de fio pra gente dar um nó aqui depois. Né? Então, fiz aqui a laçadinha inicial. Vou pegar aqui essa primeira parte. Vou vir aqui, pessoal. Vou contar uma, duas e três. Na terceira correntinha aqui, ó, que a gente iniciou, vou vir. E vou puxar essa laçadinha aqui, ó, inicial. Puxa a laçadinha inicial aqui, agora eu vou subir uma e duas correntinhas. Laça agulha, venho aqui no segundo ponto alto e agora eu vou trazer esse fio aqui, ó, para esconder aqui, ó. Então, faço aqui meio ponto alto, não finaliza. E aqui eu trouxe um pouquinho o fio já pra frente. Laça a agulha. Pegando aqui essa laçada do ponto, e também já trazendo aqui esse fiozinho, né? O fio inicial eu também faço aqui meio ponto alto. Agora, eu laço a agulha, eu vou deixar essa laçada agora pra cá, pessoal. Não vou mais esconder ela, porque agora ela vai ficar aqui, ó, sem eu trabalhar, vou deixar ela aqui. E agora, eu vou trazer essa outra laçada aqui, ó, pra esse lado. E agora, eu vou esconder essa aqui na coverna. Trago ela pra cá, e neste ponto alto aqui da frente, eu também vou fazer meio ponto alto, trouxe aqui o fio, ó, vou mostrar pra vocês, trouxe aqui esse fio e esse outro eu deixei aqui, os dois juntinho. Depois disso, eu laço a agulha, e agora eu venho aqui, ó, em cima do último ponto alto, em cima do último ponto alto, eu vou fazer meio ponto baixo, eu fiz o meio ponto baixo. Agora eu laço a agulha e aqui, pessoal, eu vou fechar todas essas alcinhas aqui de uma única vez, ó. Ficou um, dois, três, quatro, cinco laçadinhas na agulha. Então laço aqui e fecho todas elas de uma única vez. Depois disso, eu vou subir uma correntinha, duas e três correntinhas. Aí eu vou voltar aqui na primeira correntinha e vou fazer um ponto baixo, formando aqui um picozinho. Fiz o ponto baixo, agora eu vou vir aqui, ó bem bem num, na divisa aqui de um ponto baixo um meio ponto alto com o outro ó vou vir aqui vou puxar aqui o meu fio e prender com um ponto baixíssimo eu acredito que aqui deu pra vocês entender eu vim entre um meio ponto alto e o outro eu prendi com um ponto baixíssimo aí aqui agora eu vou cortar esse fio deixa aqui também um pedacinho grande ó para poder fazer os arremates e puxa aqui essa laçadinha Venho com minha agulha de trás pra frente e leva essa alcinha para pra trás. Fica assim. Agora aqui, pessoal, vou fazer os arremates. Eu vou deixar essa última linha aqui, que eu terminei de encostar, vou deixar ela aqui, reservada. Vocês lembram que aqui no início eu vim trabalhando com esconder, né, essa pontinha de fio. Aí, depois, eu deixei ela e trouxe a cor verde, né, pra esconder também. Então, aqui as duas eu vou fazer três nozinhos, ó. Uma duas e três, porque aqui fica bem no meio do botão, aqui ó, e quando a gente fazer a aplicação na peça, não vai nem aparecer então, aqui eu vou cortar essas três, os três nozinhos, e corto, esse outro aqui. Agora, eu vou dividir ele em duas partes de três fiozinhos para cada lado, vem aqui, ó, pegando uma alcinha dessa aqui do ponto. E puxo essa laçadinha, uma das laçadinhas. E aqui eu faço três nozinhos. O primeiro, o segundo e o terceiro nozinho. E posso cortar aqui o meu fio. E aqui na, na parte de trás fica assim, ó. Dá pra ver um pouquinho o arremato, mas quando a gente colar aqui, pessoal, não vai aparecer. Olha que lindo esse botão. Muito bonito, né? Então fica assim. E por último, que a gente vai aprender agora, é a folhinha que a gente também vai utilizar nessa aplicação. A folhinha eu vou laçar aqui, ó, e vou fazer uma laçadinha inicial. Essa primeira laçadinha aqui eu não vou contar como ponto baixo. Vou contar a partir de agora, ó. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Fiz aqui dez correntinhas. Depois que eu fiz as dez correntinhas, eu vou voltar aqui, ó, vou pular uma correntinha, venho na segunda correntinha e aqui eu faço um ponto baixo. Laço a agulha, venho aqui na segunda correntinha da frente e faço meio ponto alto. Prendi todas elas de uma única vez. Agora laço aqui a minha agulha, venho nesta correntinha da frente e faço um ponto alto. O ponto alto agora, eu laço a minha agulha uma e duas vezes. Eu vou vir aqui neste, nessa correntinha da frente e vou fazer um ponto alto duplo. Puxo duas laçadinhas, puxo duas alcinhas e puxo aqui as duas alcinhas. Vou fazer mais uma vez um ponto alto duplo nessa correntinha da frente. Vou fazer a mesma coisa: puxo duas laçadinhas, solto duas laçadinhas e solto aqui as outras duas laçadinhas por mais uma vez. Mais um ponto alto duplo. laço a agulha duas vezes. Nessa correntinha da frente, eu vou fazer um ponto alto duplo. Fiquei com três pontos altos duplo. Agora, eu laço a agulha e nessa correntinha da frente, eu vou fazer um ponto alto. Laço a agulha. Na próxima correntinha, eu vou fazer meio ponto alto. fecha aqui todas elas de única vez, ó. E na última correntinha, eu venho e faço um ponto baixo. Depois disso, pessoal, eu vou subir três correntinhas. Pego aqui essas duas laçadinhas e faço um picô, ó. Prendo com um ponto baixo, formando um picô. No mesmo lugar que eu fiz esse ponto baixo, eu vou vir e vou fazer mais um ponto baixo. Agora, eu laço a agulha. No mesmo lugar que eu fiz o meio ponto alto, eu vou vir desse lado aqui também e vou fazer meio ponto alto. Laça a agulha e fecha aqui todas essas alcinhas de uma vez só. Aonde eu fiz aquele ponto alto, eu vou fazer um ponto alto para ele, no mesmo lugar. Agora, eu vou fazer três meio ponto alto. Laça a agulha duas vezes, vem aqui no mesmo lugar que eu fiz o primeiro ponto alto duplo, e vou fazer mais um ponto alto duplo. Laça a agulha duas vezes, vem aqui no segundo ponto alto duplo, e também vou fazer mais um ponto alto duplo. Laço a agulha duas vezes, neste ponto alto duplo da frente, eu também vou fazer mais um ponto alto duplo. Agora, la a, agu a agulha, vem aqui onde eu fiz esse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto sozinho aqui para ele também. Laço a agulha, aonde eu fiz esse meio ponto alto, eu vou vir no mesmo lugar e faço meio ponto alto. E aqui aonde eu fiz aquele aquela primeiro, primeiro ponto baixo, eu vou vir e faço um ponto baixo. Agora que eu terminei, eu vou vir aqui ó, nesse espacinho do ponto baixo, laço aqui, puxo o meu fio e aqui eu prendo com um ponto baixíssimo para encerrar. Aí aqui eu posso cortar esse fiozinho, trago ele para frente, venho com minha agulha de trás para frente no mesmo intervalo e levo essa alcinha para trás. E aqui eu faço a mesma coisa o arremato, divido o meu fio, ele é um fio seis, então divido em duas partes, três fiozinho para cada lado. Vem aqui pegando a alcinha do ponto, puxa uma dessas laçadinhas aí. Aqui eu faço três nozinhos: o primeiro, o segundo e o terceiro nozinho. E aqui é só arrematar agora. E a nossa folhinha está pronta. Olha como ela ficou lindinha, lindinha. E a nossa vídeo aula de hoje foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou e ainda não foi inscrito aqui no meu canal, eu te convido a se inscrever, ativa o sininho das notificações no modo todos para você não perder nenhum dos vídeos que eu posto aqui no canal diariamente. Fiquem todos com Deus e eu vejo vocês no próximo vídeo aqui do meu canal. Ah, não esquece, digita aí para mim ver o que vocês acharam da videoaula de hoje. Então deixa aí nos comentários que eu vou amar ler os comentários de vocês.